E aí, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que esteja. O vídeo de hoje vai ser spa day. No spa day de hoje vai ter rotina capilar. Vou depilar, né, minhas axilas com cera. Vou fazer descoloração, pintar as unhas, rotina de banho, skincare, vai ter muita coisa. Se você gosta desse tipo de vídeo, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e me seguir lá no Instagram. Comecei aí passando, né, gente, o pré-shampoo. Eu passei o Yamasterol e tava ralinho assim, gente, porque tinha só um pouquinho. Aí, pra aproveitar, né, pra usar bastante, eu fui lá, peguei um pouquinho de água e coloquei, né? Aí, fui passando aí o pré-shampoo no meu cabelo, né? E é isso. Enquanto o pré-shampoo estava agindo no cabelo, eu fui fazer a depilação com a cera. Usei essa cera aí da Depilbella. Tirei um pedaço e esquentei no banho-maria. Aí ela ainda estava grossinha. Aí eu esquentei ela, né, novamente pra fazer a depilação. E ela ficou assim, nessa consistência. Minhas axilas estavam assim, gente, com o pelinho um pouquinho grande, porque tem que deixar crescer, né, pra pegar a cera. E eu tiro bem de boa, gente. Eu passo e tiro, não sinto dor nenhuma. Passei o óleo aí, né, pra hidratar e pra tirar o excesso da cera. E foi isso, ficou desse jeito. Dura uma semana, gente, é maravilhoso. Passei aí também do outro lado e minhas axilas ficaram assim, desse jeito. Maravilhosa, gente, é sério. Mostrei aí pra vocês, né, os pelinhos aí, porque eu acho satisfatório. Depois de fazer a depilação, eu fui fazer a misturinha pra descoloração. Usei aí água oxigenada ao pós-descolorante. E o óleo, gente, é pra passar na pele, né, pra não pinicar. Tem pessoas que usam leite na misturinha, eu nunca fiz assim. Sempre eu passo óleo, bastante óleo, né? E não pinica nadinha, é muito bom, maravilhoso. E, gente, eu amo descolorir meus pelos, sabe? Eu me sinto muito linda com meus pelos descoloridos, sabe? Minha autoestima fica lá em cima. Deixei agindo alguns minutinhos até ver que meus pelos estavam descoloridos. Enxaguei e fui fazer a minha rotina capilar. Comecei molhando meu cabelo e o shampoo que eu usei foi esse aí da Herbíssimos, né? Com parceria com a Mentos. E, gente, ele é perfeito. Ele não é aquele shampoo que resseca, né? Tem um cheiro incrível, maravilhoso. Um cheirinho da bala mesmo. E tem essa consistência assim, meio que fica puxando, né? Ele é maravilhoso. E ele espuma bastante também. É perfeito. Eu amei. Meu cabelo ficou muito cheiroso. A máscara que eu usei foi a Morte Súbita da Lola. Ela tem uma consistência muito boa. A gente pensa em uma máscara maravilhosa. Se você tá com o cabelo ressecado, precisando de um tratamento, ela é perfeita. Passei aí, né, no meu cabelo com a escova, né? Eu sempre gosto de passar a escova para desembaraçar direitinho e a máscara entrar no cabelo, né? Depois de passar por todo o cabelo, eu prendi pra lavar o meu rosto. Para lavar o rosto, usei essa espuma facial aí, né, da Afonzi. Apliquei aí no meu rostinho e lavei. Rosto lavado, enxaguei o cabelo para tirar, né, a máscara e olhem o brilho desse cabelo, gente. O cabelo tava todo desmaiado aí, né?
Enxaguei, tirei o excesso da água para aplicar o condicionador. O condicionador também é da Herbíssimos, né? Da Mentos. Gente, o cheiro desses produtos é muito bom. Tem um cheirinho assim da bala mesmo, sabe? É perfeito. Se vocês tiverem a oportunidade de comprar, comprem porque é muito bom. Tem gente que pensa que resseca o cabelo, mas não resseca não, gente. É de qualidade. E depois de lavar o cabelo, né, fui fazer a minha rotina de banho, usei esse sabonete líquido aí, Flor de Lótus da Lux, né, maravilhoso, tem um cheiro perfeito, docinho, muito bom. Para esfoliar minha pele, usei esse esfoliante aí maravilhoso da Labotrat de melancia, que tem um cheiro, gente, perfeito e dá vontade de comer. Olhem a consistência desse esfoliante. E no pós-banho, peguei minha roupinha aí, né, de dormir, peguei aí o hidratante de leite e o body splash de leite também, que eu tô viciada, gente, tem um cheiro assim perfeito, docinho, maravilhoso. Ainda bem que eu ainda tenho um refil aqui, né, do hidratante, porque quando acabar, eu já vou ter o refil, né, eu tô viciada, gente, é sério, tem um cheiro maravilhoso, bem gostosinho assim, o body splash também, muito bom. Prontinho, limpinha, cheirosinha. Agora vamos voltar aos cuidados capilares. Toda vez que eu lavo o cabelo, depois do banho, eu sempre passo o tônico poderoso, que ele é bom pro crescimento capilar, pra queda, pra preencher falhas, controle da oleosidade. Ele é bom pra várias coisas, né? É maravilhoso. Se vocês quiserem adquirir eles, o link vai estar aí na descrição do vídeo, certo? Aí eu passo ele no couro cabeludo e depois faço a massagem. Pra finalizar, usei esse creme aí, né, da 3CM de cachos, e eu não tava afim de finalizar o cabelo, gente, então eu só passei o creme por cima assim, né, pra no outro dia não acordar daquele jeito. E olhem o tamanho desse cabelo!
Agora vamos para o skincare. E, gente, eu amo skincare. É a minha parte favorita, assim, do spa day, sabe? Eu amo demais. Coloquei aí a minha faixinha e peguei, né, a água micelar, essa aí da É Avanza. importante usar água micelar ou tônico depois de lavar o rosto, né, com a espuma ou sabonete facial, porque ele tira assim o resíduo. O que o sabonete ou a espuma não limpou, o tônico ou a água micelar vai tirar o resíduo, entendeu? E depois de usar água micelar, usei essa argila verde aí, que também é da Avanza. Ela é muito boa, gente. Tem um cheirinho bem gostoso e é bem gostosinho assim de passar na pele, sabe? E ela é boa pra tratar e renovar a pele. Deixei a argila agindo 20 minutinhos, enxaguei e agora eu vou passar esse sérum aí, que também é da Avanza, né, pra dar aquela hidratada na pele. E esse sérum aí, gente, tem um cheirinho bem gostoso. Eu passo e vou massageando, né, fazendo aquela massagem e tal. E olhem como essa pele tá linda, gente, maravilhosa. E pra finalizar o skincare, uma coisa que também não pode faltar, né, é hidratar os lábios. Usei esse balm aí, que também é da Avanza. Todos os produtos aí da Avanza, né, porque realmente é uma marca muito boa e de qualidade. Aí fui dormir e no outro dia pintei as minhas unhas. Esse foi o esmalte que eu usei da Dot, de brilhinho maravilhoso. E mostrei pra vocês também, né, o resultado da descoloração. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo, fiquem com Deus. Tchau!